quanto é que a gente vai pagar. E aí, a minha visão duplica e ele não enxerga nada de longe. Eu não enxergo nem de longe nem de perto. Nós sentamos aqui, seja o que Deus quiser. A gente pediu sobremesa. Lógico. Vai, amor, sair sem óculos e me fazer. Photographs from sepia tone loving. Love is the answer, at least.